Sério número 3, nada na pista número 1 do Náutico de Leiria, Vitória Pereira. Na pista 2 do Aquático Passense, Beatriz Dias. Na pista 3 do Colégio Fanora, Ana Luísa Gouveia. Na pista 4 dos Pimpões Simaia e Inês Pino. Na pista 5 da Portinado, Rafael António. Na pista número 6 do Algés, Maria Madalena Bento. Na pista 7 do Palmela, Leonor Parente. E na pista número 8 do Colégio Fanora, Maria Emília Almeida. Parece vir na liderança Beatriz Dias, mas quem vence é Maria Madalena Bento, 29-47. Vitória para Maria Madalena Bento, do Algés. Segundo lugar para Beatriz Dias, do Clube Aquático Passense, 29-78. Ex-eco com Leonor Parente, 29-78 também para a jogadora do Palmela Desporto.